Dentro aí que inscreva-se já! Olá, amiguinhos! Bem-vindo ao meu canal! Hoje eu vim mostrar para vocês esse maravilhoso micro-ondas aqui. Ele é mágico! E para provar isso para vocês, eu vou mostrar brincando com as massinhas Play-Doh. Bom, aqui está a minha massinha e ela é da cor lilás. Ela é quase para um tom do rosa. Vamos ver o que a gente consegue aqui. Veja só quem apareceu. E aqui nós temos a Sky, da Patrulha Canina. Olha que linda que ela é. Eu adoro esse desenho. E vocês? O próximo massinha que eu vou pegar é a azul. Azul um pouquinho um tom mais escuro. Massinha azul. Estou adorando esse micro-ondas mágico. Olha só quem ele trouxe aqui para nós. Nós temos o Chase. Adoro o Chase. Ele é muito disposto e ajuda muito o Ryder. E ele está com o seu boné azul. Veja só. Agora eu peguei minha massinha vermelha. Apesar daqui ela está um pouco alaranjada, ela é vermelha sim, pessoal. Uau, veja só quem ele trouxe. Nós temos aqui o Marshall e o seu boné de bombeiro em vermelho. Marshall! E veio junto com ele a Peppa Pig e o seu vestidinho vermelho. Agora eu vou pegar a massinha verde. Vamos ver o que o micro-ondas mágico vai trazer. Massinha verde. Veja só, a massinha verde trouxe o Rock. Veja só, o boné dele é em branco e verde. E ele é todo cinza. Rock. Play-Doh amarelo. Mas o que veio aqui? Este eu não sei o que é. O que nós temos aqui? Uma bola? Não faz barulho. O Coringa. Aonde estou? O que estou fazendo aqui? Eu tava tão tranquilo lá em casa, dormindo, tirando meu cochilinho, assistindo o Ben Toy Kids e veio parar aqui? Eu, hein? Que mundo maluco! Fui! Bom, pelo visto, o Coringa foi embora e só ficou a bola dele.
Massinha Play-Doh laranja. Veja só quem nós temos aqui. Zuma e a mamãe Pig. Zuma está com seu capacete laranja e a mamãe Pig também está com um vestido laranja. Massinha Play-Doh marrom. Quem nós temos aqui? O Ryder da Patrulha Canina. E aí, amiguinhos? Vamos salvar o dia com os meus amiguinhos. Vamos lá! Agora eu peguei a massinha Play-Doh azul. Quem está aqui? O Papai Pig está com a sua roupa azul um pouquinho clarinho. E o George, o azul um pouquinho mais escuro. Olá, amiguinhos! Massinha Play-Doh preta. Nós temos aqui, parece um morcego. O que é isso? Veja só, pessoal, eu acho que é um acessório do Batman. Ei, você! O que você está fazendo com meu bate voador? Bate voador, desculpa, mas ele apareceu aqui no meu micro-ondas mágico. Agora vê se devolva logo, que eu preciso dele para combater o crime. Tudo bem. Deixa que eu te ajudo, vou colocar em você. Prontinho. Agora você pode ir combater o seu crime. Muito obrigado. Agora estou indo, porque hoje está muito corrido e eu preciso combater o crime. Tchauzinho. Será que estamos esquecendo de mais alguma cor? Já sei. Falta a cor branca. Massinha Play-Doh branca. Everest. Olha que linda que ela é. Então, turminha, esse é o nosso vídeo de hoje, o micro-ondas mágico. E aí, gostaram? Se gostou, dá um joinha aí embaixo. E não se esqueça de deixar um comentário do qual personagem vocês mais gostaram. Até o próximo vídeo. Tchauzinho! Bolinha, bolinha! Fantasma! Ai, George, você assustou a Bob, coitadinha! Coitada, ela achou que você era um fantasma de verdade! Que fedor, hein, senhor Bocão? Pelo visto, comeu até demais.
Oi, me dá uma licencinha, que está me dando uma cólica.